Bom dia. Esse aqui é um cassete KCNC Master 12 velocidades, 9 dente por 52. 9 por 52. Quando eu pedalo, vou fazer um pedalzinho numa trilha, estrada de chão e pega bastante poeira. O último pedalzinho que eu fiz aqui para fazer um recon da AZ. Aqui entre o cassete, esse negocinho roxinho aqui, ó, vermelhado, entra sujeira. Tem uma pequena folguinha ali. Eu vi um vídeo na internet que aqui tem um aqui, ó. O cara lá ensina a passar desengripante para lubrificar, certo? Aí eu fiquei olhando e fui na internet. Você compra esse aqui e você compra esse aqui. O que mais desgasta é esse, né? Esse aqui ainda dá para usar bastante, certo? Tá, você tira os parafusinhos. Ele tem uma colinha trava rosca, certo? Quando eu fui tirar esse daqui, ele saiu na minha mão. Aí eu fiquei observando, olhando, né? Aqui já tá gasto, ó. Tá? Aqui já tá gasto. Dessa cor aqui é aqui, ó. Tá? Aí eu fiquei olhando. Aqui tem rosca aqui. Eu fiquei observando, falei, rapaz, isso aqui rosqueia lá. Só que acontece, eu colocava, só que essa porca tava travada. Ela tava travada aqui assim, ó. Aí eu peguei e desmontei aquele cassete. E a porca não tava travada. Aí que eu fui ver que ela rosqueia aqui, tá? Ela rosqueia, tá? Ó. Os caras fizeram uma ferramenta especial, né? Que bem provavelmente aqui no Brasil não vai ter essa ferramenta. Só que você coloca aqui e depois dá umas batidinhas. Dá umas batidinhas para travar, certo? Com uma mão só aqui, né? Então você tira. A minha tava rosqueada daquela bike lá, ó. E com folga. E eu não sei mexer com revisão de bike. Algumas coisas tem que saber, né? Tirar corrente, lubrificar a engrenagemzinha do câmbio, se eu sei fazer, né? Lavar a corrente, passar cera. Aos poucos eu vou mexer alguma coisa que eu tenho que aprender, né? Uma coisa que eu pedi agora é uma bombinha para mim poder calibrar a suspensão. Mas tá. Aí aqui, ó, vou dar uma pausa. Essa aqui é uma graxinha que eu arrumei com um amigo meu da bicicletaria. É a Shimano, a graxa. Aí você passa uma graxinha aqui, ó. Passa uma graxinha aqui também para a porquinha deslizar. Aí aqui ele é rosqueado. Eu vou rosqueando com a mão sozinho. Aqui já deu uma encostadinha, ó. Aí já tirou boa parte da folga. Ainda tem uma folguinha, mas isso aqui já tem um desgaste, tá? É isso aí, ó.
Aí depois você vem aqui. Uma coisa que eu reparei, que já desmontaram uma vez já. Ele tem um desenho aqui. Eu acho que isso aqui vai seguir aqui, ó. E essas coisinhas aqui vai seguir aqui, ó. Aqui. Aí você coloca, passa uma colinha de trava-rosca, não daquela forte. Tem dois tipos de cola de trava-rosca. Você coloca aqui e dá um aperto, tá? Aqui eu só vou encostar. É isso aí. Pode resolver.